E aí, seus clubistas, tudo bem com vocês? Aqui é Maurício, do Sem Clubismo FC, galera. Então, rapaziada, hoje vamos fazer um vídeo que foi um pedido de um inscrito aqui no canal. Eu até esqueci o nome desse inscrito que fez esse pedido do vídeo, tá ligado? Eu perdi o comentário dele, fiquei procurando horas depois e não consegui achar de maneira nenhuma. Eu só sei que ele tem uma foto do Gabigol no canal dele do YouTube. Então, mano, comenta aí embaixo que eu vou estar fixando o seu comentário. Ele pediu pra eu fazer um vídeo explicando por que o Botafogo é considerado um time grande aqui no futebol brasileiro. E é isso que vamos ver hoje, cara. Por que o Botafogo é considerado um time grande aqui no Brasil? Será que realmente é um time grande ou será que não é? Então já vai deixando o seu like aí embaixo, cara. Bora bater 1000 likes no vídeo de hoje, rapaziada. Deixa seu like aí embaixo porque é muito importante pra você me motivar a continuar trazendo vídeos aqui no canal. Também já aproveita e me segue no Instagram que está aparecendo aqui na tela, Malfrão FC. Pode me mandar a sua sugestão de vídeo por lá, porque eu vou estar lendo e respondendo você na hora, cara. E agora sim, bora pro vídeo. Então, galera, por mais que o Botafogo seja considerado um time grande aqui no futebol brasileiro, que todo mundo sabe que o Botafogo faz parte dos 12 grandes, tem muita gente que se pergunta, principalmente a galera da nova geração, por que o Botafogo é considerado um time grande se tem apenas 2 campeonatos brasileiros e não ganha um título de grande importância desde 1995. Então eu entendo sim porque essa galera da nova geração questionar tanto por que o Botafogo é considerado um time grande. Mas vamos lá que eu vou explicar tudinho pra vocês. O Glorioso, nas décadas de 50, 60 e até 70, era um dos times mais fortes do mundo, se não o mais forte ao lado do Santos. Não tinha Barcelona, Real Madrid, não existia time no mundo que não temesse aquele Botafogo. Ao lado do Santos, era o time mais poderoso do mundo. Tanto que até hoje o Botafogo é o time que mais cedeu jogadores à seleção brasileira em Copas do Mundo. São 47 no total. Em segundo tá o São Paulo com 46 e em terceiro o Vasco com 35. Eu não vivi aquela época, mas todos contam que o Botafogo era a base da seleção brasileira. Tipo assim, mano, tá precisando de um jogador pra posição X, pega lá no Botafogo porque o cara é bom. Então as Copas de 58 e 62, o Botafogo era mais do que a metade do time da seleção. Garrincha, Nilton Santos, Didi, Amarílio, Zagallo, Jairzinho, todos ídolos do Botafogo e da seleção brasileira, entre outros também, né, rapaziada? A Copa de 70 também teve participação do Botafogo. O Jairzinho foi considerado o furacão dessa Copa de 70 e era jogador do Botafogo. Ele foi um dos principais jogadores daquela conquista da seleção brasileira ao lado do Pelé. Então só até aí já dá pra ver a importância do Botafogo pro Brasil em si. Hoje a gente zoa os argentinos por ter 5 Copas do mundo graças a esses caras do Botafogo. Então não podemos esquecer o passado, certo? Agora que vocês já sabem a importância do Botafogo e que o time é cheio de ídolos, já dá pra ter uma ideia mais ou menos do porquê o Botafogo é considerado um time grande aqui no Brasil. Além disso, o Botafogo tem uma das grandes torcidas do Brasil. E é um time que jogou quase a sua vida inteira na Série A, foi apenas 2 vezes para a segunda divisão. O Botafogo tem 2 campeonatos brasileiros, 1 Conmebol, 4 Rio-São Paulo, 21 estaduais, fora os títulos da época do Garrincha, que foram muitos, mas que hoje em dia não tem tanta importância. E já aproveitando que estamos falando de Garrincha, também não podemos esquecê-lo nessa história grandiosa do Botafogo. O Garrincha é mais um fato que ajuda o Glorioso a ser um time grande. Temos que lembrar que ele é um dos 5 melhores jogadores da história de todo o futebol. Por fim, podemos citar a paixão do torcedor botafoguense, que junto a tudo que eu já citei, transforma o Botafogo em um dos 12 grandes do Brasil. Hoje em dia o Botafogo tá nessa crise financeira, não consegue montar um time forte há anos, graças às péssimas administrações que passaram pelo clube todos esses anos. Mas sim, irmão, o Botafogo é um time grande do futebol brasileiro e eu tenho certeza que você, após esse vídeo, vai passar a respeitar mais o Botafogo. E galera, se vocês curtiram o vídeo de hoje aqui no canal, vai deixando o seu like aí embaixo, também se inscreve, ativa o sininho que é muito importante e não esquece de deixar a sua opinião aí embaixo porque os melhores comentários eu vou estar dando um coraçãozinho. Já comenta aí o que vocês acham. O Botafogo é ou não um time grande do futebol brasileiro? Eu vou ficando nessa, rapaziada, por hoje é isso, grande abraço do Francesco, é nóis, fui!